Olá, pessoal! Vamos fazer agora uma sessão de Ho'oponopono, uma técnica que nos ajuda a limpar as memórias de dor, traumas e crenças limitantes, permitindo-nos a realização dos nossos sonhos e objetivos. Vamos começar? Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz,
saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero,
abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato.
eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato.
eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Edilson, Se próspero, você gostou, abundante, deixe o seu like feliz, e se inscreva no saudável canal. e abençoado. Espero que esse Eu áudio sinto te muito. ajude a melhorar Por a favor, sua me vida. perdoa. Pode ouvir Sou grato. todos os dias. Eu te amo. Edilson, Beijos e até próspero, breve. abundante, feliz, saudável e abençoado.